Vamos funcionar ela pra ver se tá subindo o óleo aqui, ó. Provavelmente ela tá subindo o óleo, que tá bem úmido. Ó, tá subindo o óleo, ó. O óleo já encheu aqui, ó. Então a gente vai colocar o motor no ponto agora pra ver se as varetas que tá com defeito, né? Tá com desgaste. A gente vê que tá subindo o óleo já chegou aqui, ó.